E vou amarrar. Documentário do Jask, outra parte aí. Que passando. E aí, mano, tudo bem? Você vai ver os vídeos, vai ser um vídeo bem louco no carro. Então tá todo mundo aqui na maior apreensão. Vou mostrar a correria pra vocês aí enquanto o Lucas não vai lá. O pessoal tá ensaiando ali, ó. Mano, Douglas tá aí. Vai pro YouTube. Vai pro YouTube. O Douglas aí que vai cantar hoje à noite. O Johnny, o amigo dele ali. Todo mundo. Todo mundo se preparando. Tem os bancos, eu não sei onde a gente vai botar. O pessoal ali, ó, segurando a escada, tudo igual. Jessiquinha, dá um oi aí. É esse trabalho, ficou no Tereza Net Beats hoje de noite.